Um telefonema e um consolo ao coração. Foi em um momento de tristeza que a nossa personagem conheceu o Centro de Valorização da Vida. Logo que eu mudei para Vitória, né, eu vim de um outro estado, e precisei, num momento que eu estava muito triste, com saudade do meu estado, das pessoas que ficaram lá, eu procurei o CVV e me senti assim, muito atendida, sabe? Foi muito legal mesmo a pessoa que me atendeu. O contato gerou curiosidade e a curiosidade a levou à sede da instituição. Ver de tão perto o trabalho que a ajudou despertou o desejo de estar do outro lado da linha. Há 9 anos, a autônoma dedica 4 horas por semana ao projeto. Ouvir e aconselhar aqueles que se sentem abandonados pela vida a fez crescer a cada atendimento. Hoje eu percebo que eu preciso muito mais do CVV do que o CVV de mim. Sabe, com o CVV eu aprendo muito e ajudando as outras pessoas eu ajudo a mim também. O Centro de Valorização da Vida completou neste ano 50 anos no Brasil e 28 aqui em Vitória. Os voluntários atendem 24 horas e são eles mesmos que mantêm a instituição, que não conta com nenhuma verba pública. O próprio trabalho é um trabalho voluntário, somos nós próprios os voluntários que mantemos esse trabalho. Nós fazemos uma contribuição mensal para ajudar nas despesas do posto. Em Vitória, são 58 voluntários e mais 20 em treinamento. As capacitações acontecem 2 vezes ao ano. Carmen é voluntária há 3 anos. A professora aposentada já compartilhou histórias que nunca imaginou ouvir. Nós atendemos pessoas que estão desesperadas, que estão sem motivação para continuar a vida e acreditamos que, ao ouvi-la, podemos ajudar no sentido dela repensar ou recuperar-se um pouco daquele desespero. Os atendimentos são baseados apenas na escuta. O voluntário ouve a pessoa e faz com que ela escute a si mesma. Felício tem 20 anos. O estudante de psicologia participa do projeto há 3 meses. Optou por deixar de fazer coisas típicas da idade para ser útil ao próximo. Os atendimentos que eu fiz, as pessoas são mais carentes de ter alguém para estar do lado dela em alguns momentos de dificuldade. Eu fiz alguns atendimentos que as pessoas relatavam medos. E ela estava com medo, ela quis me falar só sobre esse medo que ela estava sentindo no momento. Enxergar o outro sem nenhum preconceito, sem querer saber quem é, sem saber sua profissão, sua religião, seus interesses. É ouvir o outro com toda a atenção e com a empatia.